Filha de trabalhadores de uma fazenda de algodão em Porto da Folha, Sergipe. Tinha 4 anos quando um besouro mordeu a mãe, Maria, que não resistiu. O pai, Mané João, dizem morreu de saudade 6 anos depois. A menina foi morar com a irmã Mocinha em Piranhas, Alagoas. Depois na fazenda de outra irmã, Júlia, e do marido dela, João Félix. O lugar servia de rancho de cangaceiros que adentravam o sertão. Ela estranhou os homens de roupas de tecido grosso, cor de folha seca, cintos pregados de moedas, chapéus de couro de aba para trás e com estrelas bordadas e bornais floridos, e bem armados. Um dos que frequentavam a fazenda era o cangaceiro João Alves da Silva, o criança. Ao ver aquela menina num canto, acabrunhada, negociou a compra dela com João Félix por um bornal de joias. Criança avisou a João Félix que levaria Dulce numa festa que seria organizada pelo amigo cangaceiro Zé Sereno, numa fazenda vizinha. João Félix levou a mulher Júlia e a cunhada. Criança não esperou para se aproximar da menina que estava na casa da fazenda. Dulce já se assustou quando o cangaceiro entrou. Tu vai comigo, Dulce. Ele a puxou pelo braço, arrastando para fora da casa. Cala a boca, se não te sangra agora mesmo. Do lado de fora, a jogou no chão. Entre pedregulhos e espinhos, Dulce foi violentada e os convidados assistiram em silêncio. O cangaceiro passou a noite vigiando a mercadoria. A música continuava e o som da sanfona e do triângulo sufocava os soluços de Dulce. Arrependido, João Félix temia que criança, ao fim da festa, levasse Dulce embora. Não vou desperdiçar bala em tu não, homem, disse o cangaceiro com desprezo. Quem contou isso foi a própria Dulce, que disse: esse cara me carregou. Naquele tempo, Dulce flertava com Pedro Vaqueiro, garoto de Piranhas. Eles brincavam na beira do Rio São Francisco. Eu era novinha, de 3 para 14 anos, uma criança. A violência vai e volta no relato de Dulce. Fui a pulso, arrastada, se não morria. O apelido dele era Criança. Um parabelo na mão e eu com medo de morrer, acompanhei. A notícia do rapto chegou a Piranhas. Pedro Vaqueiro se desesperou. Dizem que ficou desnorteado, sem rumo. Saiu de casa, desapareceu. A história daqueles dias está num livro escrito pelo professor baiano Sebastião Pereira Ruas, Dulce, a boneca cangaceira de Deus, que foi casado com Marta, irmã de Dulce. E o texto, simples, traz luz ao debate sobre a violência contra a mulher no cangaço. Em 27 de julho de 1938, Dulce estava no acampamento na Grota do Angico, em Sergipe. Ali, Lampião reuniu diversos subgrupos que agiam sob seu controle na Caatinga em roubos, saques, achaques e agiotagens. Foi quando Dulce, adolescente, estava mais perto de Maria Gomes de Oliveira, de 27 anos, a mulher de Lampião, que ficou conhecida por Maria Bonita. Dulce conta: era boa pessoa, Maria. Ficamos poucos dias juntas. Lampião tinha uma turma, Criança tinha outra, Balão também tinha a sua. Se tivesse tudo junto, a polícia descobria pelo rastro. E naquele dia estava todo mundo junto. Tinha de acontecer. Pela manhã, Dulce levantou com os gritos de criança. Uma volante, grupos de policiais formados para combater cangaceiros, tinha cercado o bando. Em meio a tiros, ela ouviu a voz de Maria Bonita, baleada diante do corpo de Lampião. Dulce, Sila e Enedina correram. Um tiro de fuzil acertou a cabeça de Enedina. Miolos respingaram em Dulce, que conseguiu escapar juntamente com criança e outros 21 cangaceiros. Ela conta: no combate em que mataram Lampião e Maria Bonita eu estava. Nenhuma bala pegou em mim. Morreu um bocado. Já esqueci quantos morreram.
Foram 11 cangaceiros e um soldado. Era tiro demais. Gente caindo, entrando pelas pernas. Escapou quem tinha de escapar. Porque nunca vi tanto tiro na vida. Meus parentes contaram que foram ver se tinha minha cabeça lá na exposição, na escadaria da prefeitura. Aí acabou tudo. O presidente Getúlio Vargas concedeu anistia aos cangaceiros. Criança e Dulce, nesse tempo, tiveram dois filhos. Foram trabalhar na fazenda de João Anastácio Filho, o Jacó, na região de Jordânia, Vale do Jequitinhonha, em Minas. Jacó pôs criança para atuar como tropeiro e assim começou a afastá-lo da fazenda. Depois de uma longa viagem, criança foi alertado por companheiros que era melhor ir embora. Ele levou os dois filhos. Dulce se casou com Jacó e tiveram 18 filhos. Anos depois, ele foi eleito prefeito de Jordânia. Foi o tempo que fui feliz. Por enquanto estou aqui, até a hora que Deus me levar. Graças a Deus, nunca maltratei ninguém. Agora essa turma de Lampião, meu Deus do céu. Quando queria pegar a mulher, se não fosse com eles, eles matavam. Com a morte de Jacó, Dulce foi morar com a filha Marta em Campinas, São Paulo. A cidade grande também seria de privações. Viu filhos e netos serem assassinados. E ela conclui: acabou. O Nordeste está sossegado. Não está?